Maranhão. Nós nos preocupamos em oferecer qualificação profissional também para os adultos. Para isso, criamos os IEMAs vocacionais, escolas abertas para todas as pessoas, independente da idade e do grau de instrução. Os IEMAs vocacionais oferecem uma infinidade de cursos profissionalizantes. Mais de 100 mil maranhenses já passaram por aqui.